Did you get that? Oh my god. Ce mă păsicule, mă? Ei, Paixão, quero falar com você rapidinho. Não, sai daqui que eu tô chateada contigo. É sobre isso mesmo. Não, sai daqui. Calma. Sai, não encosta em mim, não. Desde coisa, mulher, eu sei que você adora a minha pegada de Megazord. Mano, é diabo de pegada, velho. Olha, velho, só um beijinho no pescoço pra tirar o estresse. Não, menino. Ui, para. Admita que você adora o calor de meus braceixons. Deus me livre, credo. Mas o pior é que é gostoso mesmo. Mas eu não quero. Só vou parar quando me desculpar. Poxa, mas tu é chato. Viu? Eu sou chato e vou lamber seu sovaco. Ai, meu sovaco não, tem que tá sujo. Tô nem aí, eu gosto de tudo em você, mulher. Eu lambo até seu pé depois de jogar bola na rua. Credo, nojento. Diz que me perdoa, vai. Tá bom, tá perdoado. Mas continua fazendo a massagem aí que tá delícia. Ok, madame, como quiseres. Hoje eu sou o seu escravo do prazer. É o que que madame quer? A safado gostoso da pinga, viu? Mas eu tô chateado. Quer pão? Quero. Pô, então vá comprar, porque esse pões aqui é meu. Oxi. E você não fica olhando pro meu pões assim não, viu, seu safado. Deixa o meu pões em paz. Meu pão, Zé, é muito gostoso. Tem presunto, tem queijo. Cara, deixa de ser maluco, cara. Sai daqui, vagabundo. Tu não vai me dar mesmo? Dá uma galinha voando em seus peitos. Calma, cara, é só um pão. Um pão que avoa. Esse pão é igual martelo de Thor. Eu chamo, ele vem pra minha mão. Wow, my precious. Vou começar esse pedacinho aqui. Sai daqui! Tá comendo o que aí? Comida. Nossa, jura? Eu pensei que era pedra, que era um poste que você tava comendo. Eu sei que é comida, né, filho? Mas o que que você tá comendo? Comida enlatada. Minha filha, eu tô vendo que é enlatada. Eu tô perguntando o nome da comida. Comida de gato. Ah, vá. Eu pensei que era comida de dinossauro. Ó, deixa pra lá. I'm on vacation every single day 'cause I love my occupation.
Virava pro pai dele. Hoje eu já...